Mostrar o colo mesmo. Fala. Ei, Lele, buco. Yo, vai, tô com o colo, vai. Ei, buco. Não, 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 não. Toma, John. Seu verga. Toma, Lele, rei, Lele. Buco, tô pensando. Tô com o milho. Tô com o milho. Seu verga. Ah! Ei, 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 ei. Puta, ei, ei, ei. Não, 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 não. For his neutral special, he wields a gun.